um dos animes mais aguardados da história, Solo Leveling, terá uma modificação feita pelo estúdio que pode cagar toda a história. E não só isso, os fãs, assim como eu, estão revoltados com essa mudança que pode fazer toda uma lambança na história e que vai mudar muita coisa. Então, se você quer saber tudo o que está rolando, vem comigo porque eu vou falar disso agora. Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E hoje eu trago uma notícia muito chata para vocês. E é sobre o anime de Solo Leveling. Para quem já leu a novel ou o manhwa, sabe que a história toda é desenvolvida em solo coreano. Porém, alguns outros países aparecem mais tarde ao longo da história. A história será produzida no Japão, ou seja, alguns personagens e países que são centrais na história do manhwa serão mudados para o japonês, ou seja, Sung Jin-ho não será mais Sung Jin-ho, e será Shun Mizushino, e a história não será mais na Coreia, e sim no Japão. As mudanças parecem ser inofensivas de primeira, porém algumas decisões criativas como essa vão apenas complicar o enredo mais tarde, além de descredibilizar a Coreia, o local de origem do manhwa e o cenário principal. Vale lembrar, historicamente, o Japão invadiu o país coreano durante a Segunda Guerra Mundial e forçou muitos hábitos japoneses sobre a população coreana. E essa mudança no anime apenas reforça o caráter de colonizador dos japoneses, a terra de onde o Sol nasce. De uma maneira mais leiga, essa atitude pode ser vista como um jeito de deixar a animação mais atraente para quem assiste os animes japoneses. Porém, diversas animações coreanas como Tower of God e The God of High School já existem e fazem muito sucesso com o público, então a mudança é apenas desnecessária e sem sentido. E como eu falei no começo, diversos fãs estão revoltados com essa decisão, e aguardamos que eles voltem atrás e produzam o anime com a história original. É claro que essas são apenas algumas mudanças que vieram a público, porém isso pode alterar muito o enredo da história. Por exemplo, aqui vai um spoiler. Os caçadores japoneses são um bando de escrotos. Muitos deles que aparecem aí estão querendo prejudicar a Coreia. E isso aí faz parte do cano da obra. E é algo importante porque disso aí gera diversos fatos. Eles vão mudar tudo isso? Talvez esse até seja um dos motivos da alteração. Porém, como eu já falei, isso vai cagar a história. E um dos animes mais aguardados pode ser um dos maiores desastres da história das animações. Essas são as informações que eu tenho para vocês hoje. Não esquece de deixar o likezão para não perder os próximos vídeos e joga aí nos comentários que eu quero saber o que vocês acham dessa mudança. Para mim, ficou uma porcaria. Se for novo por aqui, se inscreve no canal. Infelizmente hoje eu fico por aqui. Um abraço e fica com Deus.